a troca de passe, bateu pro gol! E que defesa do Denison no chute do Matheus Lima! Olha o replay do lance! Matheus Lima emendou! E o Denison espalma! A gente não para de cantar. E ficou todo mundo junto, né? Ficou mais legal. Boa bola no meio do Boca, hein? Bom passe nas costas da zaga, bateu! Kennedy! Vocês ouviram um silêncio sepulcral aqui, né? Bola dominada pelo Boca após a cobrança do arremesso. Matheus Lima pressionado, ainda carrega ela no meio de dois. É brigador, olha a troca de passes. Era para devolução. Contra-ataque do Boca, olha o Boca chegando, o Boca chegou, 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 chegou! Passa a bola! Matheus Costa domina de canhota, contra dois, faz jogada inteligente, recomeça o jogo para Dudu. Buscando o jogador, o Matheus Lima. Luan fecha na marcação, proteger para não fazer falta. Roubada de bola, Boca Júnior tá ligado. Matheus recebe dentro do círculo central. Pisou na bola. Pisou na bola, já dificultou a sua arrancada em direção à grande área. Mesmo assim ele vai insistindo. Pinheiro dentro da área. Cruzamento. Juan Rocha. Boca Júnior. Matheus faz o domínio, vem chamando para o meio, rolou mais atrás.